Pra você matar essa barrigudinha. Quero ver se é bom mesmo. Quero ver se tem intestino. Você tá acha que não? Tá bom. Não, não matou não. Tem um pouquinho ainda, ó. Vai perder. Mata. Eita, pô. Tá, porra. Tá outro. Já vai buscar outro, tá? Eita, porra. E aí, Marcelo? O que aconteceu aí?